Aqui é cada qual com sua droga e crença. Pensa onde o diferente morre sem fazer o que gosta e se afoga na indiferença. A religião virou um estado, vendo fiel como torcida organizada, ganhando igual o crime organizado. Pai, me perdoe se eu não fui tão crente por querer saber demais e saber que quanto mais nós sabe, menos nós sente. É quente o questionamento espiritual, me fez crer que geral tem um pouco de Judas e Jesus em potencial. Tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, diga hippie. Tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, diga hippie. Esse é meu improvisado, vou matar o MC Iori, o mais decorado. Pode pá que eu chego na pista, até porque com seu caderno você é egoísta. Você tem egoísmo, eu improvisei. Em terra quem tem ego, quem chega outro é rei. Mas pode acreditar, seguindo a rima é lendária, até porque segura as cargas literárias. É literária, o rap é eficaz. Meu romance com o rap 2019 tá deixando o Romeu e Julieta pra trás. Mas pode pá, minha rima vai fluir, porque eu vou chegando sem não entender Shakespeare. Mas pode pá, isso é improvisação. Isonda conversando aí com a Julieta, diz que a galera com você tá tristão. Aí, ó. Você não quer falar de Julieta, e te demorou. Sabe que eu sou igual o César, você que é um palhaço. Até porque eu uso Juliette, e se a lebre vir de Juliette, sabe que a tartaruga apressa o passo. Ei, você não sabe de nada, né, seu cuzão? Sabe que agora arrumou uma confusão. Pediu pra começar atacando essa levada, pediu pra começar e mesmo assim não atacou nada. Qual que é sua fita, cuzão? Sabe que o Iori vem chegando fazendo incorporação. Sou tipo o Rei Arthur, cê é o plano. E hoje eu tiro a espada da pedra pra meter no meio do crânio. Aí, não aguenta nada, né? Esse é o fim, esse é o Doeste, que nunca ganhou de mim. Eita, eita, sérias acusações. Sérias acusações. Aí, família, por ordem de rima, quem gostou das rimas do Doeste faz muito barulho. Uou! Quem gostou das rimas do Iori faz muito barulho. Uou! Vontade, família. Aí, quem gostou das rimas do Doeste faz muito barulho. Tá filmando o Gomes, mano, tá doidão aqui em cima. Mas é Iori, família, tudo que vai volta. É mesmo? Tudo que vai! Bêbado. B. Ba, ba, ba. Começa aqui. Eu quero que... Aí depois você conseguir. Demorou. Você falou de relação, sua relação é igualzinha a do Neymar. Só que um bagulho que agora eu vou ter que explicar. Porque você não fuma na seda, chegou o Neymar que você recebe um nude e depois vai responder com eba. Aí, não deu pra entender, né, mano? Sabe que agora tá tranquilo igual Papa no Vaticano. Porque você sabe é a levada, igual o Neymar, eu tô pegando no sono. Mas eu quero mesmo agora te pegar na porrada. Aí, você não sabe de nada, falou de reação. Porque você sabe que aqui é a profissão, tá ligado? Que agora eu te mato. Aqui eu gasto a onda, islando o prego, rasta verde artesanato. Você que é o Neymar Doeste se apresentou. Você que tá com saudade da decorada que você ainda não mandou. Arrombado, pode parecer a disciplina. Doeste chega e eu causo chacina. Pode acreditar, rima vem do interior. Você readua, eu sou Aquiles matando o calcanhar do rei Heitor. Mas pode acreditar, seguindo na abandona. O seu museu nas histórias tá lá em Roma. Mas pode pá, eu chego nesse jogo. Enquanto o Doeste entra na sua mente e taca fogo. Você fala do Neymar, te mata e se anzol. Logo nesse país que tem o direito coberto como lençol? É, o nome disso é foda. Aê! Terceiro! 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 Terceiro veio com delay. Não deu. Doeste começa, família. Terceiro! Mano, minha água foi pra lá, tio. E quem quer terceiro round do Tuque? Olha ali, já grandona. Entendeu, né? Vem, do prevê aí, vem. E aquele dia que os caras começaram a gritar aí, olha aí. Se é o Neymar, não se desanime. Tá se pagando porque tomou bota da Marquezine. Mas pode pá, eu chego e é sem capricho. Eu vim abaixar o tom que sem ser a subicho. Eu não tomei sem bota na Marquezine, porque eu namorei com ela, mas o rap é sem vitrine. Tá ligado, mano, na moral você cai, porque nas ideias da loirinha realmente Neymar cai. Mas pode pra você se aloja, se você fosse um biquíni atrapalhar os clientes da loja. Pode pra esse é o devaneio, até porque eu confundi o vitrine, porque isso é muito feio. Cala a boca, essas ideias é muito monga, não é biquíni nem feira do biquíni, porque não é Bob Esponja. Só que é modo free, você gosta que ela cinta, mas decide logo, é desses garotos divertidos. Falou bosta, o rap é bem exercido, você faz nascença, mas está sem sentido. Mas pode pá, o rap é o destino, você tá se iludindo com o feminino. Tá ligado, você falou da sense, tá ligado, vagabundo, agora faz e pense, porque você é o corno porque é boi. Você gosta aquela mulher vendo do chip, é claro, da Vivo e da Oi. Pode pá, o rap é raro, mas cheguei, te matei, hoje disseram claro. Pode acreditar, o rap é muito objetivo, até porque dá atenção, você não sai daqui vivo. Essa onda tá tranquila e é atrativo, é fácil você rimar claro, difícil é sair vivo. Aê! Porque é operadora, mas hoje te deixa a operação. Uou! Aê, Fábio, foi sinistro, hein? Verdade. Aê, por ordem de rima, quem gostou das rimas do Doeste faz muito barulho. Uou! Quem gostou das rimas do Iori faz muito barulho. Uou! Aí, eu já vou na mão, certo, família? Que senão vai ficar meio óbvio. Aê, levanta uma mão e segura pro Doeste. O Doeste, certo? Aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Aí, 19, guarda esse número. Levanta uma mão e segura pro Iori. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Aí, Iori, próxima fase.